Chegou mais uma caixa. Tá bem embalada. Vamos abrir aqui. Desenho. Vamos ver como é que tá os produtos. Casa. Coração. Gabriel, te pedi uma coisa. Helicóptero. Sol. Como é que tá dentro. Vamos mostrar. Todas as notas. Tudo que eu comprei, ó, nada danificado. Tudo em perfeito estado. Mais uma compra realizada.